Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. A Polícia Rodoviária Federal, durante fiscalização de ultrapassagem, recuperou um automóvel roubado e prendeu um homem de 24 anos na manhã desta sexta-feira, no quilômetro 349 da BR-116, em Tapes. Os agentes realizavam comando de fiscalização quando abordaram um veículo Renault Sandero de cor prata. Após análise no veículo e revista pessoal, o condutor foi encontrado um revólver calibre 22 em sua cintura, além de porções de cocaína e quantia de dinheiro em espécie. Conforme a PRF, o carro possuía ocorrência de roubo no sistema e estava com as placas clonadas. A droga, o revólver, o condutor e o veículo foram encaminhados à Delegacia de Polícia de Tapes para as medidas cabíveis.